bola pela linha lateral, arremessa o Jeff, a cobra de Catam, ali para Trincão, perde tanto com a integração aqui de Amadou Onana. Cá está o camisola 8, calcanhar, os adeptos gastam para Ayobi, foge o ex-Arsenal desde 2019-2020 aqui no Everton. Atenção à velocidade de Onana, tenta furar, fecha Quaresma e fecha bem, deixa para Jenny Carticulos, quando o primeiro frente à Real Sociedade no Algarve. Liberta-se Onana com espaço no meio campo do Sporting. Ainda o camisola 8. Abre bem para Ayobi. Atenção na grande área. Cruzamento ali para um bom corte de... Quem sabe? Quaresma. Passe de risco aqui, mas na segurança de Trincão. Perto de Trincão. Ali mais uma vez Onana. Ashley Young. Cruzamento ali. O corte agora de Calvert-Lewin. No apoio à sua linha defensiva. Dispara o Everton na possibilidade do contra-ataque, abertura para Onana sobre o lado direito, lá vai a velocidade de Onana, veja-se bem, ali a forma como ele galga metros, o cruzamento vai direitinho para António Adano, mas é a tentativa de parada. Tem que se conhecer, e acredito que conheça, que trabalha diariamente com ele, o passo acabou por perder-se na linha de fundo, dificuldades nesta fase do jogo para o Sporting. Está Morita a fechar aqui com o Ayobi, ao pouco estava de correr completamente solto ali à entrada da grande área, ele estava a pedir bola, Patterson, cruzamento na grande área, intervenção defensiva. Temos Israel entretanto na baliza, já falamos disso, a saída de Adam. Está novamente Onana, é fortíssimo, o jogador Amadou Onana, ele que esteve Jared Brandtwaite, está recuperado, Ashley Young. Chove mesmo bem agora o Liverpool. Gana, Onana, Ashley Young também saltam para o agradecimento de alguns jogadores do banco do Everton, o Staffes, histórico clube. Onana, Patterson, atenção a Gardner. Para funcionar com Eduardo sobre o lado direito e Afonso Moreira sobre o lado esquerdo. Jóqueras no meio com Pedro Gonçalves atrás e a dupla de médios Morita e também Mateus Fernandes e acabou por sair Eduardo Quaresma também. Atenção, cruzamento aqui do lado direito. Iobi tenta colocar no espaço e consegue lá para o lado esquerdo onde aparece Cana. Onana. Remate Onana e a bola no ferro da baliza do Sporting. Grande oportunidade.